E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas. O vídeo de hoje vai ser um unboxing de cartazes. São cartazes originais de cinema e eu acho que tem alguns de locadora também, que eu comprei com meu amigo Stephen Stecker. Então, caso você não seja inscrito ainda aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça a sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo estiver no ar, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E claro, pega a pipoca, o refrigerante e vem comigo! Marcelo Morandini apresenta. Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos Cinemas. Então vamos abrir aqui essa caixa que eu tô bem curioso, que o Stephen me mandou. Inclusive ele disse que acho que tem um brinde aqui dentro, que ele disse que tinha. Vamos ver se tá aqui. Que ele disse que acho que é um brinde do McDonald's, me parece. Que disse que tá com cuidado, acho que deve estar ali do outro lado. Já vi que tá aqui. Primeiro eu vou começar pelo brinde, que eu sou muito curioso. Ah, que legal! Um boneco do Pernalonga do filme do Space Jam, o novo Space Jam, que chegou. Acho que já tá em Blu-ray, me parece, em pré-venda, enfim. Muito obrigado, Stephen. Vai para a coleção aqui do Pernalonga. Muito legal. Valeu pelo brinde e agora vamos ver os cartazes, pessoal, que tem muita coisa aqui falando em Space Jam, né? Eu acho que vocês já estão vendo aqui pelas cores, eu comprei uma coleção de cartazes do Space Jam, originais de cinema, e vamos começar, eu acho que provavelmente vai ser ele aqui, já vi que tem muita coisa aqui colorida, muita coisa de cinema. Vamos começar aqui com o do Space Jam. Já vou abrindo aqui para vocês a versão com o Patolino. Acho que eu tenho todos os personagens. Me parece que ele conseguiu para mim todos os personagens. Olha só com fundo degradê do Space Jam, um novo legado. A versão com o Patolino. Vendo a parte aqui de trás, para realmente é o cartaz de cinema do filme Patolino, do Space Jam. Olha só que legal, bem colorido mesmo essa arte. Vamos para o próximo, que também, lógico, é do Space Jam. Vamos ver qual é. Opa, o próximo personagem aqui que tem. Claro, não podia faltar. Aqui está enrolado ao contrário. Mas, opa, não, o nome aqui embaixo. Aqui... Qual é o nome dela? Lola. E olha só o cartaz com a Lola. Já vem o nome aqui embaixo. Aqui eles mudaram um pouquinho, né? Com a Lola. Olha só que legal. Bem colorida a arte do cartaz do filme do Space Jam. Um novo legado. Muito legal. Já estou esperando, inclusive, para em breve colocar o filme aqui na coleção, já que eu comprei o primeiro filme já em Blu-ray. O próximo cartaz não podia ser ninguém mais, ninguém menos que o nosso Pernalonga, Bugs Bunny. Tá aqui, olha só, né? Aqui com a sua cara de astúcia, com sua elegância, Pernalonga. Olha só que legal. Um novo legado, somente nos cinemas. Muito legal essa coleção. Eu gosto quando eles fazem essas variações de fazer cartazes diferentes, com personagens diferentes, e lançarem no papel, que não fique só online. E esse aqui é o mais legal de todos, na minha opinião, que inclui todos os personagens. Olha só que colorido, pessoal. Isso aqui ao vivo é muito bonito, que ele é bem coloridaço mesmo. O Space Jam. Um novo legado, muito legal esse, bem colorido, aqui na coleção. Todos têm o mesmo fundo, né? Um degradê de laranja para azul. E todos os personagens, super colorido, muito legal esse cartaz, original de cinema, inclusive. O próximo filme aqui é da DreamWorks, Spirit. Olha só que bonito esse cartaz.
Eles estão em ótimo estado, são todos novos. E olha só que bonito esse cartaz aqui. Ele está meio enroladinho, vou chegar um pouco aqui para trás para vocês verem o colorido Spirit, o Indomável, muito legal. Muito bonito mesmo esse desenho, bem simples parece o fundo, né? Mas é muito legal mesmo aqui do Spirit. Seguindo aqui, vamos ver qual é o próximo cartaz de cinema. O fundo dele é preto. Kirsten Stewart, vamos ver. Vamos ver Ameaça Profunda. Olha só que legal esse cartaz, ele é meio opaco, ele não é tão brilhoso. Ele é bem grosso, inclusive o papel. Ele tem uma gramatura bem grossa. Muito legal isso aqui, bem simples, mas é legal. Lembrando que ela estava nesse filme. Ela também não. Ameaça Profunda, original de cinema, pessoal. Vê aqui no verso aqui, ó, para vocês verem que é de cinema. Ele brilha por causa da luz, mas aqui ao vivo ele é um pouquinho mais opaco do que os cartazes, os outros cartazes que eu tenho aqui. O próximo cartaz é do filme Pinóquio, com o Roberto Benigni, tá aqui no caso, ele já fez, olha só que ator completo, além de fazer A Vida é Bela, levar um Oscar, ele fez Gepeto nesse filme, que ele já interpretou o Pinóquio num filme mais antigo, e nesse filme aqui ele faz o Gepeto, muito legal. Vê, o ator é bem completo, já fez dois personagens na mesma história, com Roberto Benigni. Vamos para o próximo cartaz, também de cinema. Aqui, vamos ver, dá aquele gostinho, 19 de agosto nos cinemas. Esse filme aqui foi lançado bem na época da pandemia. Não sei se ficou muito tempo, pelo menos aqui em Porto Alegre, não sei se ficou muito tempo em cartaz, mas é muito colorido. Esse daqui do Free Guy, não cheguei a ver no cinema, mas aqui em Porto Alegre, no Cinemark, eles tinham um adesivo na parede inteira, gigante desse filme, mas eu acabei não assistindo isso aqui. Coloque aqui embaixo nos comentários quem assistiu, mas já adianto para vocês, o cartaz é bem colorido, bastante informação, curti bastante e tá impecável, né? Tá em estado de novo. Muito legal os cartazes, Stephen. E claro, como eu sou fã de filme de terror, não poderia faltar aqui na minha coleção o cartaz original em ótimo estado de Halloween. Lógico, olha só pessoal, ao vivo e a cores, que lindo esse cartaz do Halloween Kills. Eu já tenho na minha coleção o Halloween, né, que é essa nova, digamos assim, trilogia. Também tem o cartaz do filme anterior e acredito que o Halloween Ends eu vou conseguir também o cartaz. É só uma questão de tempo, porque aqui em Porto Alegre realmente é difícil conseguir esse tipo de material, para não dizer impossível, quando não se conhece ninguém que trabalha dentro do cinema. O próximo aqui do filme oscarizado, Fred versus Jason, não. Ford versus Ferrari, é um pouquinho diferente do que eu estava imaginando. Não, esse daqui é a versão de cinema, que é um pouco diferente da lançado em DVD. Eu vou mostrar aqui para vocês a parte de trás, que é espelhada, que realmente é de cinema, com Matt Damon e o Christian Bale. Inclusive, eu assisti esse filme, muito interessante, muito legal. E agora eu tenho o cartaz do filme, além do filme, na minha coleção também. O próximo cartaz já é o último, não, ainda tem mais um aqui que eu vou deixar por último, que todo mundo vai ficar babando, inclusive eu quando vi. Esse aqui, pessoal, Crime Sem Saída, não conheço o filme, mas eu comprei o cartaz mais pelo colorido, e olha, muito legal aqui, eu vendo que aqui tem o softbox na minha frente, mas quando eu coloco o cartaz na minha frente, ele tem aquele brilho das exposições que tem no cinema, sabe? Com aquelas molduras de luz atrás. Não conheço esse filme, coloque aqui embaixo nos comentários, inclusive quem assistiu e quem conhece. Tá aqui, curioso, cartaz novo, novinho, parece que nunca foi, acho que nenhum deles parece que foi usado, e se foi usado, foi muito bem cuidado. O próximo cartaz é esse daqui com Gerard Butler. Invasão ao Serviço Secreto, com Morgan Freeman, outro ator que inclusive
tudo que ele coloca o dedo vira ouro. Não, brincadeira, ele é um bom ator. Eu gosto dele como ator, assim como eu gosto do Christian Bale. Eu não tô fazendo referência ao Batman, que ele já fez o Alfred. Mas enfim, deve ser interessante. Nós temos aqui com Gerard Butler, lançado pela Imagem Filmes, esse daqui. Muito, muito, muito legal. O Stephen, os cartazes que você me vendeu. São todos de cinema, pessoal. Não são nenhum de locadora. Vamos ver se esse aqui é o último. Sim, esse aqui é o último. E agora, com essa febre de Matrix, aqui o cartaz de Matrix. Esse sim é de locadora. Esse assim é o Matrix Revolutions. Olha só. Da edição quando estava disponível em DVD e VHS. Ele é mais verdão assim, né? Esse é o cartaz do Revolutions, que seria o terceiro filme da série. Ele não tem impressão no verso, ele só tem isso embaixo dizendo que está disponível em DVD e VHS. Na verdade, só esses dois formatos que na época foi lançado para o mercado de videolocadoras. E o que vocês acharam dessa compra de cartazes? Muita coisa legal, coloque aqui embaixo nos comentários. E caso você não seja ainda inscrito aqui no canal, clica no botãozinho à sua direita e faça sua inscrição. Ativa o sininho para saber quando outro vídeo desse estiver no ar legal. Dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilha com os amigos e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhada aqui à sua direita, que tem muito vídeo legal aqui no canal. Nos vemos no próximo. Até lá!